Este é o teu espaço, o teu projeto, a tua marca. Um lugar feito à tua medida, onde o tempo corre ao teu próprio ritmo. Esta é a tua oportunidade. Inovação, garra, dinamismo. São estas as cores que pintam um espaço desenhado sob uma lógica multicanal e que te oferece uma experiência ímpar. Lojas.já. Estamos onde estiveres. Aqui encontras ao teu dispor serviços de informação e divulgação, áreas de aconselhamento jurídico, de saúde ou vocacional, salas de estudo e espaços de formação. Aqui podes navegar na internet, visitar exposições temporárias ou participar em atividades diversas. Aqui podes simplesmente descobrir um amigo, conversar, conviver. Lojas.já. Um projeto, uma atitude. Este é o momento. É hoje, é para ti, é já. Esta é a marca para uma juventude impulsiva e arrebatada de ideias arrojadas, adepta de novas experiências, impaciente, fã de tudo o que é instantâneo, atenta a tudo aquilo que incentiva e estimula os seus projetos. Esta é a tua marca. Porque há desafios a vencer. É desta. Porque há decisões que não podem ser adiadas. É agora. Porque há oportunidades que não se repetem. É hoje. Porque há um tempo em que o futuro se imagina. O presente. Porque há uma idade para tudo isto. É já. E tu? O que é que estás à espera?